proteja as bombas. Ainda resta um agente inimigo vivo. Ainda resta um agente aliado vivo. Falha na missão. Aliados neutralizados. Preciso utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. O drone localizou uma bomba. Faltam 5 segundos. O desativador foi recuperado. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a.
você deve recuperar o desativador. Protegido novamente. Derrubou o desativador. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Mantenha a área e as bombas protegidas. Parede pronta! Os inimigos acharam uma bomba. Preparar para o ataque. Segundos e contando. 5 segundos. SDA preparado e a postos. Os inimigos localizaram uma bomba. Parede proteger! Já pode parar de se preocupar com as granadas. Isso vai ser divertido. Hora da eficiência e também da preguiça. Belezinhas, aposto. Fiquem por perto!
agente inimigo vivo. O tempo encerra em 10 segundos. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida.